gente, hoje eu tô aqui pra falar de uma coisa que se você já foi mãe, você já passou. Se você quer ser mãe, você vai passar. Se você está no período de gestação, você sabe do que eu tô falando. Bora lá, vamos então falar de algumas coisinhas que só grávida sabe. Só grávida passa. A gente esquece tudo. Acho que a gente só não esquece do baby, porque tá dentro da barriga. Mô! Você viu meu pó? Aqui, eu usei hoje esse pó, hoje. Não tô achando, tava aqui, tenho certeza que eu deixei aqui esse pó. Serve esse? Ah, tava onde? Deixa lá na bolsa, na sala, no sofá. Pra mim tava aqui. O que é? A data do aniversário do mar. Não é o nome da minha mãe. Não é minha cor preferida. Oi. Qual é a senha do e-mail? Oh, você não lembra? Esqueci. É. Vamos, amor. Peraí, amor. Tô quase pronta. Só preciso achar meu óculos. Você já coloquei meu óculos. Peraí. Bom, mas seu óculos tá aí pendurado na sua roupa. Aí rola aquela compulsividade por doces. O bom é que a gente pode culpar a placenta. Ninguém merece estar tá vestido assim, né? Sem noção, sem óculos, né? Só desculpa, só bastante luz que você tem que passar, então só faz até eclipse. Menina, olha só, qual o problema com a indicação da Terezinha? Qual o problema? É. Tem que ler no texto, não sei. E vamos falar sobre perder as coisas? Tchau preguiça, tchau sujeira, adeus cheirinho de suor. E é de 5 em 5 minutos fazendo xixi. Xixi, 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 xixi. Isso, mãe. Sério? Xixi, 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 xixi. Gostoso. Xixi. Muita coisa que a gente passa, hein? Senhor. Senhor, que calor. Mão do céu, você limpa esse ventilador? Uhum. Meu Deus. Essa geladeira não tá gelando. Ai, calor. Uhum. Meu Deus. Tem certeza que esse ventilador tá ligado? Não tá gelando. É uma TPM de quase 10 meses. Às vezes a gente tá feliz, às vezes a gente tá triste. A gente fica muito bipolar. Vamos, amor. Peraí, amor. Ai, amor, ó. Ai, tá me sentindo tão bonita hoje. Ó, meu cabelo. Sei, a pele. Parece que na gravidez a pele melhora, sabe? Você tá linda. Então, olha, o cabelo. Ai, tô me sentindo maravilhosa hoje. Amei. Então vamos, minha maravilhosa? Isso, a minha pele tá tudo feio, olha isso. Eu tô inchada, meu corpo tá tudo inchado, meu rosto não tá legal, cara. Olha, não vou. Nada fica bom. Eu fiz essa maquiagem, tava assim, sentindo bonita, mas olha meu cabelo, cara, ele não arruma. Não vou mais. E se você já passou por alguma coisa desse tipo?
ou tá passando, ou tem algo diferente pra contar que eu não comentei nesse vídeo, deixa aqui embaixo nos comentários que eu vou adorar. E um monte de gravidinha também vai adorar saber. E até o próximo vídeo. Tchau. Tá lindo.